A paralisação é nacional e conta com a adesão de 26 estados. Na oitava região da Justiça do Trabalho, formada pelo Pará e Amapá, pelo menos 45 varas trabalhistas estão sem atendimento ao público. Nós verificamos que era necessário que nós parássemos parcialmente as atividades para dialogar com a população. Interessa ao cidadão brasileiro, interessa à democracia brasileira que nós tenhamos um judiciário forte. As reivindicações dos magistrados vão de mais segurança à reposição das perdas salariais. Os juízes, na nossa região, é muito comum que recebam ameaças, que sofram questionamentos em relação à sua segurança, sem nenhuma oficial. Cerca de 20 juízes estiveram na frente do Tribunal Regional do Trabalho durante uma manifestação por melhores condições para o exercício das atividades. Mas o ato não é o primeiro. No dia 21 de setembro, cerca de 3 mil magistrados participaram de uma marcha em Brasília. Só que o movimento parece não ter surtido efeito. Por isso, as manifestações devem continuar por todo o país até que se chegue a um acordo. Caso não haja consenso entre os juízes, o Conselho Nacional de Justiça e o Tribunal Superior do Trabalho, a greve não está descartada. Nós estamos em uma campanha de valorização e conscientização da sociedade. A greve é um passo que, caso nós não consigamos ter acesso aos poderes constituídos e mudar o que está acontecendo, nós vamos ter que considerar.